Oi, meus amores! Olha só, hoje o nosso bate-papo vai ser cultural. Urso é uma subcultura da comunidade gay masculina com eventos, códigos e identidade específica. Urso também é a descrição de um tipo físico de homens. Vocês vão conhecer melhor esse meu bate-papo que vai ser super cultural e cheio de pelas. Começa agora, Lisa Leve e Solta. Ao meu lado, esses meninos, os meus ursinhos prediletos. Meninos, obrigada. Eu estou ao lado de Cacá, ao lado do Paulo e ao lado do Wilson. Wilson, querido, muito obrigado por me receber primeiro aqui na tua casa, né? Você permitiu que a gente montasse tudo aqui. Obrigada a vocês. Olha, em primeiro lugar, eu quero agradecer a vocês por aceitar. Né, vir conversar comigo e a gente esclarecer algumas pessoas que têm ainda essa questão da dúvida do que é o mundo bear. Ah, o que é o mundo bear, definitivamente? Porque a gente vê hoje na comunidade LGBT, tem vários meninos, né, que antes não se aceitavam com pelos, com barba, tiravam tudo e não se aceitavam como urso. Então, um exemplo, Cacá. Né? Você, Cacá. Mas antes da gente falar sobre isso, sobre essa questão da aceitação, o que é o mundo bear, Wilson? Então, na verdade, assim, no final da década de 70 e 80, que eu já estava dentro desse mundo homossexual, que é o mais popularmente conhecido como mundo gay, a gente estava assim, eu especificamente, estava vivendo assim, um momento que eu sou muito peludo, e eu estava um pouco mais maduro, e já, cara, que eu percebia que eu estava um pouco fora do esquema, porque o modelo, o estereótipo era outro. Sim. Eram pessoas musculosas, altas, e não era bem o meu esquema. E eu me sentia excluído. Até que comecei a acompanhar informações vindas de São Francisco, através de jornais, revistas, né? Porque não tinha tanta meio de comunicação. Tanto esclarecimento, né, da época, né? Então era um outro tipo de esclarecimento. Eu acompanhava e eu via que havia grupos que já estavam se identificando com leather, que é esse pessoal de couro, que também andava com motos e eram barbudos e gordos e maiores. E como eu falo, eu sou peludo e me sentia, porque muitos vinham falar para mim assim, ah, você devia depilar, devia tirar todos esses pelos. E eu falei, não, eu falava não pensava comigo mesmo, não, de maneira alguma. Eu gosto. Esse é meu jeito, né? Eu identifico com isso. Até que foi se desenvolvendo. Aqui em São Paulo começou aí uns encontros em livrarias e galerias que reuniam essas pessoas. Mas não havia muita interação porque ninguém se conhecia. A gente lia no jornal, lia informação aqui e frequentava. Alguns lugares em Pinheiros, outros que foram sendo desenvolvidos, mas não acontecia nada. Até Entendi. Que mais pra frente começou já uma coisa maior, uma maior informação. Sim. Eram pessoas de grupos que eram de fora e que passavam informações. E que aí eu fui descobrindo e me identificando cada vez mais. Falei, não sou o único. Porque, na verdade, toda essa questão dos ursos, né? Começou na década de 80, né? Isso. Fora do país, fora, né, Paulo? Fora do Brasil. Tudo começou em São Francisco. E o Wilson pôde falar um pouquinho, né? Do que vem a ser o mundo bear. Antigamente, o que acontecia, né? O gordo, o peludo, ele não se achava no mundo gay, entendeu? Ele queria participar, mas ele não se encontrava. Porque quando ele ia para uma balada, ele ia se socializar com outras pessoas, o que, que ele achava? Tinha um rapazinho, magrinho, um rapazinho, bombadinho, e a gente não se encontrava naquele meio. Hoje, né, a gente pode pegar e falar assim, tudo se mudou, se ganhou uma proporção enorme. Entendi. Do que é o mundo bear. Entendi. O mundo bear antigamente era como uma subcultura, entendeu? Que eles se achavam assim, eu sou rústico, eu sou do interior, mas eu quero participar da vida urbana. Né? E a gente não conseguia se encaixar na vida urbana. Hoje é diferente. O bear, ele se encaixa em qualquer tribo. Na verdade, o urso é um formato do lenhador, né?
Exatamente. Né? É a característica, não o formato, mas a característica do lenhador. O Cacá, a gente já conversou outras vezes, inclusive, gente, a gente tem uma entrevista emocionante com o Cacá, que todo mundo sabe que o Cacá é o meu maquiador, é o meu melhor amigo e irmão. E essa entrevista está aqui no nosso canal, vocês podem acompanhar um pouco mais da história dele, né, de mecânico a maquiador. E, Cacá, no... Esse é o título do vídeo. Mas, Cacá, só pra a gente entender melhor, você não se aceitava como urso? É, eu... Primeiro vem aquela parte, a gente falando de se descobrir como gay. Então, eu tinha um... Era um estereótipo meu que eu criei pra mim na época, que eu queria fazer parte de um padrão. Porque antigamente era um padrão. Uhum. Gordo, forte, parrudo, como a gente tava falando, o urso, não se encaixava nisso. Só que era o que eu queria, mas eu queria tudo. Queria ser aquele, tipo, ser magrinho. Musculoso, né, aquela coisa. Não queria ser magro, ter cabelo, fazer parte daquele mundo gay. Ir pras baladas, pras boates, as pessoas me olharem e falar, olha que bonitinho, magrinho, todo... Só que não, eu sempre fui peludo, sempre fui barbudo e sempre fui... Gordo, imenso. Vocês acham que tem essa questão, por exemplo, eu tenho barba, eu tenho pelo e isso, por exemplo, antigamente, eu tenho barba, eu tenho pelo e não posso ser gay. Era mais ou menos isso? Sim, porque assim, eles não se aceitavam, a gente não se aceitava no meio dos gays. Porque os próprios gays acabavam não aderindo, né? Não pegava acolhendo naquele momento. Entendi. Mas, por um outro lado, a gente sabia o que a gente queria. Uhum. Isso é importante, entendeu? Saber o que quer. A gente sabia o que a gente queria. O difícil era assumir. Entendeu? Isso. O difícil porque, assim, o Bear em si... Ele, querendo ou não, ele é mais família. Entendeu? Em que sentido? Em que sentido, assim, ele quer estar no meio, entendeu? Mas ele quer abraçar a todos. Entendi. Mas existia uma polêmica, não sei se existe ainda, a polêmica de que os ursos, eles não se misturam e não se misturavam com, ou seja, vamos ser mais aberto, com as bichinhas, os gays mais afeminados, né, com as lésbicas, com as Barbies, né, que são os mais musculosos. É verdade isso? Antigamente, sim. Hoje, não mais. Antigamente, o Bear, o que, que ele se encontrava? Eu sou homem, eu tenho a postura de homem, eu quero conviver com homem, mas nunca deixei de ser o que eu sou. É por isso que tinha esse... Entendeu? É por isso que tinha. E quando o Bear, o urso, ele ia em locais... que ele acabava, antigamente, tá? Que ele acabava tendo essa conexão com outros gays, ele não se encontrava, ele não se encaixava naquele mundo. Certo. Né? Sendo que hoje, né, a gente vai falar assim, desde 1995, quando realmente deu um boom no Brasil do que se é ser bear, a gente viu que tudo se mudou e foi se modificando. Hoje, o Bear, ele se encontra em qualquer evento. Hoje, o Bear, ele tem o evento que é feito para a comunidade Bear, mas tem os seus admiradores que frequentam esse evento também. Eu ia comentar sobre isso, porque o Paulo, gente, ele tem uma festa... que faz que a Big Bear, entre tantas festas que acontecem no Brasil e no mundo. Né? E eu percebi, quando eu fui na tua festa, eu fui lá, foi bem legal, que não só tinha ursos, né? Eu comecei a perceber que os rapazes, né, assumidamente gays, mais jovens, por exemplo, e até os musculosos mesmo, eles estão indo nas festas. Eles estão assumindo, né, essa relação com ursos. Vocês sentem isso também? Sinto. E o que acabou acontecendo? A gente começou a dar nomens. Então, né? Então vamos falar dessa nomenclatura. Como foi que surgiu essa nomenclatura? Surgiu o quê? A gente precisava fazer com que o mundo Bear, o mundo dos ursos, tomasse uma proporção maior dentro do mundo. Hoje, a gente sabe que dentro do Brasil ou fora do Brasil, o mundo Bear, ele se tornou um nicho melhor possível que existe da gente se comunicar e se fazer algo para esse nicho bom que é o Bear. Né? Hoje, que nem assim, quando eu comecei, me chamavam de Cub.
E eu falava, puta, o que é CUB, né? O que, que é CUB? Todo mundo ia para as baladas, participei de um concurso, ai, né, no Mundo Bear, e me falava assim, você é um CUB, você é um CUB. Mas nunca ninguém veio me falar assim, Paulo, o que... Me mostra, né? Me fala o que é um CUB. E eu também ficava com receio de perguntar. Eu fui atrás da resposta. Eu era novo ainda. Aí eu fui pesquisar. Só que assim, a gente não conseguia pesquisar direito, né? Porque a gente não tinha todas as informações aqui no Brasil. E CUB significa? Né? Filhote de urso. É aquele jovem, né? Já forte, gordinho, né? Que era mais jovem, que participava do meio. Que era baixinho, não era tão alto, entendeu? Mais jovem. Mais jovem. Então, esse era o CUB. Que nem assim, daí vem o Muscle Bear. Eu identifico o Cacá como um Muscle Bear. Por quê? Porque o Cacá, ele não é gordo, mas ele também não é magro. O Cacá, ele é forte, ele é parrudo. Então, assim, ele, pra mim, é um Muscle Bear. Tá, você seria o quê? Então, na verdade, eu sou, esqueceria, urso polar, porque eu sou todo branco. Hoje eu sou peludo branco. Entendi. Então, dentro dessas nomenclaturas e categorias que existem dentro do Mundo Bear, existem ainda essas outras diferenças. Então, eu sou já mais maduro, porque o maduro também era excluído. O homem maduro, gay, ele era excluído de todos os grupos, que eram jovens e musculosos e outros. E hoje ele é... Eu, no caso, sou assim, o urso polar, que é o branco, que tem a barba branca. Entendi. E o meu cabelo é branco, eu ainda tenho cabelo aqui atrás, mas é branco também. Entendi. E vocês acham que, assumindo isso, ficou melhor para também, para que a família de vocês entendesse o que de fato vocês sempre foram? Cacá, foi melhor para você? Sem sombra de dúvidas. Eu, quando comecei a andar com o Paulo, lá atrás, deixa pra lá quanto tempo atrás, eu ainda tinha aquele estereótipo de ser aquela pessoa do padrão, que eu queria concluir, que era o padrão de todo mundo olhar, magrinho, cabeludinho, me depilava todinho, perna, tudo. Uhum. Mas eu me depilava e ficava triste. Quando eu conheci o Paulo, aí ele foi me explicando, eu fui conhecendo o Mundo Bear, eu falei, gente, é isso. Entendi. A minha vida isso, tá isso te ajudou, né? Meu, me ajudou muito, eu me tornei uma pessoa mais feliz, entendeu? Com a minha autoaceitação de ser bear, eu sou bear. Entendi. Às vezes as pessoas falam, você não é bear. Gente, eu sou, porque eu sou gordo e sou forte. Uhum. Você entendeu? As pessoas, você não é, eu sou. E como foi a relação com a tua família, Paulo? Então, de início, minha relação com a minha família foi bem difícil, né? Minha mãe... É, antigamente eu queria construir uma família, queria ser pai, eu adoro crianças, entendeu? Então minha mãe via eu namorando com a mulher, levava minha namorada que já estava noiva há 7 anos, levava para dentro de casa. E quando eu falei, coloquei a minha mãe na cozinha e falei para minha mãe, mãe, eu sou gay. E ela não falou assim, filho, eu não acredito. Ela começou a chorar. E eu tinha que entender ela. Porque ela não precisava me aceitar naquela época, entendeu? Porque se ela me visse, ela queria me ver, né? Homem, eu nunca deixei de ser. Eu sou um homem que gosta de outro homem, né? Só que para minha mãe entender isso foi difícil. Hoje, eu pego e falo assim, a minha mãe para mim era uma super mulher. Porque hoje ela consegue entender o que é ser um homossexual. E o que ser homem de verdade, né? Também entendeu? Com a família, em casa, independentemente de qualquer condição sexual, né? A sua família também sempre soube? Na verdade, na minha família foi uma coisa assim muito saudável. Eu só tenho um irmão mais velho. Sim. E eu nunca tive nenhum problema, nem na minha infância, nem na minha adolescência, nem na minha juventude. Eu tive 3 namoradas, fui muito bem, namorei muito bem com elas e tenho relações até hoje com elas, de amizade com elas, né? Essas 3 namoradas. E na minha família eu nunca tive nenhum tipo de problema, né? Eu acho que assim, o difícil foi entender a minha sexualidade, porque eu sou daquela de uma geração que aprendeu que sexo a gente aprendia através de uma revistinha chamada Catecismo, de um cara chamado Carlos Zéfero. Era ali que a gente lia, a gente fazia um verdadeiro tráfico de revistinha entre os meninos, um passava para o outro, levava para a escola, tudo escondido, né? Criança também tem os seus segredos. É. Foi ali que eu descobri o sexo. Não havia nenhuma homossexualidade nessas revistinhas.
Mas aí a coisa foi amadurecendo, até que eu percebi que eu chegava na escola e eu ficava escolhendo quem vai ser meu amigo, né? Quem vai ser meu namorado. Isso no primeiro ano com 7 anos de idade, gente. Desculpa, já nasce assim. Mas, e aí eu ficava escolhendo, vai ser esse, vai ser aquele. Aí eu ficava tentando me aproximar e ser amigo. Entendi. Que pra mim, na minha cabeça, era meu namorado. E assim foi assim. Aqueles amores platônicos. Era aquele platô só meu, eu não ia cobrar nada, não ia querer nada, porque eu nem sabia o que era. Acreditava em cegonha, papai não é coelho, gente. Me desculpe. É. Mas a gente, o mundo bear também hoje gera muito dinheiro, né? Várias festas acontecem e depois que descobriram a questão do peak money, né? Muita gente está se aproveitando disso, vocês acham? Vocês acham que tem um lado ruim também? Tem um lado bom e tem um lado ruim, né? Assim, o lado bom é que as pessoas hoje em dia elas conseguem ir para qualquer lugar e qualquer lugar ela consegue se divertir. Entendi. Entendeu? Então, assim, não importa o país que ela esteja, o estado que ela esteja, mas, assim, qualquer lugar ela consegue se divertir. Eu falo mesmo por mim, né? Quando eu descobri o Mundo Bear aqui no Brasil, eu falava assim pra mim, assim, Paulo, puta, você tem que fazer algo, né? Você tem que fazer alguma coisa, né, para trazer esse pessoal, né? E aí que começou as nossas reuniões, da gente poder trazer cada vez mais, reunir com os amigos e criar algo novo. Entendi. Aí é porque a gente só via festas lá fora do Brasil. A gente via festa nas piscinas lá fora e a gente queria ter essa festa aqui dentro do Brasil. Mas como a gente ia fazer isso? Porque isso também a gente não, não tinha essa facilidade que tem hoje da questão da internet, não, né? Tinha, de você digitar não, e encontrar. Não, como é que vocês se comunicavam anos atrás? Além da livraria que você tinha comentado, como é que vocês. Como é que identificavam? Ah, você é urso? Ah, você também é? Ah, então vamos chamar um amigo. Era assim exatamente? Ou não? Eu acho que não tinha ainda essa consciência. Não tinha. Você se identificava com uma pessoa, mas não tinha isso, né? Não tinha. Eu, por exemplo, queria ser magro, fazia academia, dieta, várias vezes, mas eu vi que não era o caso. Eu entendi. Ainda não tinha isso. Paulo, eu entendi. Paulo, você entende muito bem dessa questão de festa. Quem foi a primeira pessoa... daqui a pouco você comenta sobre a tua festa, mas quem foi a primeira pessoa que surgiu com uma festa bear aqui em São Paulo ou no Brasil? Vocês então, sabem quem? Então, a primeira pessoa que fez uma festa bear não foi aqui nem em São Paulo, foi no Rio de Janeiro, né? Essa pessoa ela já não está mais entre nós, né? Eu não me recordo do nome. Sim. Né? Foi o percussor, então. Foi o percussor. Né, essa festa ela começou no Rio, né, e tomou uma proporção gigantesca. Ele foi depois, usado, né? Depois ele foi usado porque assim trazer uma cultura diferenciada, então para um país como o nosso que é cheio de preconceitos, que nós mesmos às vezes temos preconceitos, sim, entendeu? Se torna muito difícil. E o cara, eu falo assim, eu bato palmas. Porque foi através dele, entendeu, que eu consegui descobrir o Mundo Bear. Que hoje eu faço parte 100%. Que maravilha, né? Então isso, ele abriu muitas portas, abriu, né? Abriu muitas portas. Mas nessa questão das festas, você se recorda quando foi a primeira vez que você foi numa festa? Na verdade, dessa? É assim, a primeira foi graças ao Paulo, que eu já conhecia de fora. Paulo é culpado de tudo, né, gente? Paulo é culpado de tudo. Vou até beber uma cerveja, porque... Isso mesmo. Paulo, você trouxe muita gente. Graças a Deus, Lisa. Eu falo assim que eu só tenho amigos. E eu falo assim que eu só posso agradecer. Entendi. Entendeu? Eu falo que ainda eu estou gatinhando. Mas mesmo gatinhando, eu falo que eu sou vitorioso. É porque você tem uma das festas mais badaladas do Mundo Bear e você concorre com festas também grandes que já acontecem, né? Eu pego e falo, Lisa, inclusive que percussor da primeira pool party no Brasil foi eu. Eu fiz a primeira festa na piscina. O Cacá estava comigo, o Wilson estava chegando, entre outras pessoas, né? Hoje
eu falo que tomou uma proporção tão grande que todos os estados dentro do Brasil fazem a festa. E eu fico feliz de ver. Sim. Bom. Rio fazendo, Recife fazendo, Salvador fazendo, Fortaleza fazendo, entre outros estados. Eu falo assim, inclusive, de uma festa aqui em São Paulo que eu sempre vou e até às vezes recomendo para amigos, né? E quando me ligam e falam assim, Paulo, o que, que tem esse final de semana? Tem algum evento seu? Eu falo, não, meu evento é sazonal, infelizmente. Entendi. Ele é sazonal porque ele só acontece no verão. Entendi. Né? Mas tem outros eventos, vários eventos dentro de São Paulo, que hoje são para mais de 10 eventos, que eu acabo falando e dando dicas para as pessoas que venham para São Paulo, que vão para outros estados. Uhum. Falo, vai em tal local, que eu tenho certeza que você vai se divertir, você vai se identificar com a música e com o público. Entendi. Agora, vamos voltar um pouquinho lá atrás. É, você se lembra, se recorda quando foi a primeira vez que foi numa festa? Na verdade, antes disso, havia assim, um site chamado já no momento... internet, chamado Ursound, que as pessoas mandavam fotos e se comunicavam. Que legal isso. Então isso foi assim um momento onde eu conheci vários, assim, de conhecer, de conversar, comecei a interagir. Nas galerias e livrarias não havia interação, porque é a timidez mesmo, nossa, que não parece, mas a gente tem um lado tímido também, nós todos brasileiros. Mas a coisa começou nesse Ursound, que é um site, e esse site, ele desenvolveu, no fim teve problemas lá entre eles, o nome passou a ser um nome muito valorizado. Sim. Aí depois eu sabia das festas, mas a primeira festa foi mesmo com o Paulo, que reuniu tudo aquilo que tinha na minha cabeça. Tudo que você tinha vontade. Dos iates, dos iates norte-americanos, as festas em piscinas norte-americanas em São Francisco. Eu já tinha essa informação. Mas não tinha aqui, não acontecia aqui. Foi aí que o Paulo surgiu, através do essa ideia, que conheceu, ficou sabendo, me comunicou e eu já corri atrás. Entendi. E a gente se encontrou e até Cacá, hoje. E foi tudo aquilo que estava na minha cabeça. Ele se largou nunca mais. Eu falo. Eu falo, Lisa, que vira uma família. É verdade. Você como nossa amiga, né, e dando essa oportunidade para a gente falar um pouquinho só do Mundo Better, eu agradeço imensamente. Eu tenho certeza que você acaba de tanto ouvir eu, ou Cacá, ou várias outras falando do Mundo Better para você. Vocês acham que ainda existem poucos esclarecimentos em relação à questão, eu tô falando no geral do LGBTQ+, que cada dia uma sigla, falta uma sigla para os ursos? Não. Já está tudo. Já tem a sua sigla. Tem já tem espaço. Já tem o seu espaço. Porque muitos dizem que os ursos tinham que ter sua sigla, sua única nomenclatura no meio do LGBTQ. Entende? Não há necessidade, não. O urso, ele está envolvido em tudo. Quando você faz festas hoje, quando o Paulo faz festa, não só frequenta urso. Entendi. Frequenta todo a comunidade LGBT. Então, eu entendi. Porque eu acho que o padrão é bem miscigenado. As siglas, né? Elas vão aumentando exatamente porque vão se incluindo, né? Isso, a gente vai incluindo. Isso. Essa questão da... Todos fazem parte. Exatamente, né? Todos fazem parte, né? Então, não existe essa questão mesmo dos ursos quererem só uma coisa. Porque, óbvio, a gente tem as bandeiras, que todo mundo sabe, de nós, transexuais, dos ursos, enfim, que eu acho super bacana também, e é legal isso. Ele é bonita, a bandeira bonita, dos ursos. É muito bonita. Uma cor forte, né? E aqui no Brasil, vocês não pensam também em fazer, sei lá, eu sei que é a bandeira universal. É universal. Mas não se pensa em fazer uma bandeira específica para o Brasil? Eu acho que não há necessidade, não. Lisa. Sabe por quê? Porque assim, a gente se encontrou. Entendeu? Sim. E quando é a gente se encontra em algo que a gente realmente gosta, se torna uma família. Então, assim, não importa que seja aqui no Brasil ou que seja no Japão,
a bandeira é a mesma, a luta é a mesma, os objetivos são os mesmos, isso. Entendeu? E é isso que cria um vínculo maior, e é isso que faz a gente se tornar uma família cada vez maior. Que maravilha. Agora, na questão de relacionamentos, né, vocês são homens peludos, né, gordinhos, mas se relacionam também com homens peludos e gordinhos, porque tem alguns que não gostam, que não curtem. Cacá, qual é o seu tipo de homem? O meu é uma pessoa mais velha, óbvio, e tem que ser peluda e acima de 80 quilos. Tem que ser peluda. É um padrão, porque assim, o que aparecer... Te dá tesão. Não, muito. É por isso que eu não tô namorando, não tô casado até hoje por conta disso. Porque depois que eu assumi meu mundo bear por conta desse daqui, minha vida veio assim. Tem muitos jovens que não têm pelos, ou seja, que é o mais fortinho, aquela coisa toda que dá em cima de você. Cara é mega paquerado. Eu sou mais paquerado por mais no, hoje em dia por 20 anos, 18, 19. Mas assim, eu sou muito paquerado. Mas vocês estão entendendo a questão disso agora? Eu entendi. Que vocês, ao mesmo tempo, vocês se assumirem serem tão bem resolvidos, vocês terminam trazendo, atraindo essas pessoas que também possivelmente queiram se assumir da forma como tem, são. Tem isso também? A curiosidade. Mesmo, porque fala assim, o Bear, ele tem uma postura mais de homem. Não necessariamente, porque, assim, tem o Bear, é como qualquer um outro homem, sim, entendeu? Sim. Tem o Bear, que ele é um pouco mais afeminado, tem o Bear, que ele é um pouco mais rústico, tem o Bear, que ele é totalmente machão. Então, assim, não importa, né? E outra coisa que é legal, até você ter feito essa pergunta, por quê? Porque, assim, hoje, né, a gente pega e fala assim, o gordinho, antigamente, ele era pouco olhado. O gordo, antigamente, tinha uma baixa estima. Entendi. E eu falo que as coisas mudaram. E era motivo de chacota também. Entendeu? Né? O gordo, hoje, ele tem autoestima. Porque o gordo, hoje... ele é desejado. O gordo hoje, ele é olhado. Ele é observado, ele tem um lado sexy, ele tem tudo que realmente aquele outro também está procurando, né? Porque muita gente gosta de gordinho, mas não assume ainda. Não. Tem muita gente que gosta de gordinhos e vai mesmo em cara, não tá nem aí, qual o problema? Nas redes sociais. Melhor não mostrar, Cacá. Pelo amor de Deus. Quem mais te chama a atenção? Então, na verdade é assim, um tipo maduro como eu sou hoje, eu sou bastante assediado. E é uma coisa incrível a procura que existe. Olha aí, gostoso! Essa barba branca faz sucesso. Mas continua falando. Vamos brindar o assédio do Wilson. Mas continua falando. Mas eu quero dizer assim que as pessoas maduras, elas têm uma prática sexual muito boa, muito saudável. Você acha que, então, hoje, hoje no sexo você é melhor do que antigamente? Então, é diferente. Cada fase da idade tem uma fase sexual. Entendi. Entendeu? Então eu acho que isso é uma coisa que vai diferenciando. Conforme a fase que a gente está, a gente vai tendo uma relação, uma novidade sexual diferente. Entendi. Sempre. Então isso que é um estímulo. Eu acho isso bastante estimulante. E que sabe? Bom. Agora, o tipo que eu tenho, assim, que me atrai... Olha, eu não sei o que dizer. É um curto-circuito. Como assim? Somos parecidos. Conta. Não, esclarece pra gente essa história. Eu não sei, olha. Quando eu olho pra uma pessoa e dá uma coisa assim, eu não sei qual é o modelo que ela precisa ser. Pode ser alto, jovem, novo, magro, gordo. Tá, tem que te atrair. Tem que me atrair. O que me atrai, eu não sei dizer o que, que é. Por isso que eu falo que é um curto-circuito. Entendeu? Entendi. Então eu não sei dizer o que, que é. Porque não tem um pai, eu gosto desse ou daquele. E lógico que eu me identifico com esses da minha fase, do meu momento. Sim, mas sim. Assim, existe essa atração que... é uma coisa que vai um pouco além. Entendi. Que me chama a atenção. Cacá solteiro, né? Cacá está solteiro.
Paulo, você é casado há quantos anos? Eu sou casado há 12 anos, muito bem casado. 12 anos, e também é urso. Também é urso, como eu. Mas ele não conhecia. Ele não conhecia, mas eu trouxe ele pro mundo, mais ursino. Né, meu primeiro... Marcelo é o segundo namorado. Meu primeiro namorado era jogador de futebol, pra você ter uma ideia. Era jogador, jogador de futebol. Jogador de futebol. E que eu coloquei ele no mundo. Bear. Ele... Entendeu? Que participou, quebrou todos os tabus da vida dele e participou do concurso junto comigo. E ele participou como chaser. Chasers são magros que gostam de ursos. Que coisa! Também tem essa denominação. Entendeu? Então, assim, eu gosto de pessoas. Eu falo que eu sou igual o Wilson. Eu gosto de pessoas. Entendi. Entendeu? Gosto de um bom papo. E seu companheiro, Wilson? Então, na verdade, eu já tive relação de 30 anos, depois eu tive de 10 anos, agora eu tenho um marco, que seria um... Mas todos com homens. Mas você já teve relação com mulher há muitos anos atrás. Até os 21 era só com mulher. Você tem filhos? Eu falei, chega. Tem filhos? Não tem filhos. Mas existe uma vontade de ter? Também não. Ah, eu posso falar não. Eu tenho sobrinhos e sobrinhos netos que eu adoro. Que lindo. E me dou muito bem com que meu maravilha. Irmão, com meus sobrinhos, dois sobrinhos que me apoiam, me incentivam. Uhum. E eles têm filhos também. Mas eu não tenho assim. Entendi. Essa relação. Essa vontade, sabe? Né, agora. Mas eu tava conversando com seu companheiro e ele falou que ama enlouquecidamente. Exatamente como você, o seu tipo. Barba, gordinho, peludo. É muito interessante isso, né? É uma questão mesmo de gosto, de afinidade. E já você é o contrário disso, né? Uhum. Totalmente oposto. E ele não é urso, não, o seu não, companheiro. Não, ele não é. E ele só sente... E é mais velho, inclusive. Né? Ele é mais novo, mais 20 anos mais Sim. novo que eu. Sim. E só se sente atraído por pessoas desse tipo, mais velhos, né? Entendi. É uma coisa incrível. Ele tem uma linha específica. Eu já sou mais diversificada. Curto-circuito. Mas dentro desse curto-circuito... É um curto-circuito que dá. Dentro desse curto-circuito também passam mulheres? Olha, eu sou grandes amigos dela, adoro. Mas, assim, é uma coisa que eu nunca tive essa atração. Você não tem tesão por mulher? Não tem. Entende? Nunca. É difícil, né, agora, é difícil, né? Porque depois você se assume uma coisa. E se aceita, eu acho, né? Quando se aceita, a coisa é diferenciada. Paulo, fala um pouco da Big Bear pra gente. A Big Bear, ela já começou há 8 anos atrás. Comecei fazendo as pool-party aqui no Brasil. Entendeu? É uma festa sim sazonal. É uma festa que ela acontece só na primavera e verão. Cada vez mais ela está crescendo. Hoje ela está com um projeto totalmente diferenciado. Maravilha. Porque já não é mais uma festa de um dia, é uma festa de um final de semana todos. Onde a gente pode reunir todos os amigos num local só para se divertir o final de semana todo. Além da festa Big Bear, por parte, eu tenho a Big Bear Clothes, que é a minha marca que de roupa, marca de... junto com meu companheiro, Marcelo Lisboa. Entendeu? Que a gente viu a necessidade de montar uma marca, criar-se uma marca, né? Porque ele é estilista, e fazer com que nós, gordos, também possamos vestir uma camiseta estampada. Entende? Que maravilha! Entendeu? Mas você vê, eu tô inclusive com uma camisa homenageando vocês aqui. Mas isso é interessante, né? Porque tá virando dinheiro, né? Sim. Pra você e pra tantas outras pessoas que topam fazer a questão das festas, os looks, enfim, tudo isso. Uhum. Então, tem o lado financeiro ótimo, tem. Né? Pra toda essa comunidade que é tão fechada. Sabe. E vocês conseguem mandar pro Brasil todo, né? As todo roupas, tudo que vocês fazem, bermudas, camisetas, sunga, tudo, boné, chinelo. Então virou uma marca. Qual o site? www.bigbearclothing.com.br. E pode comprar direto já pode comprar direto no site para todo o Brasil. Tem também o meu Instagram, que é @bigbear_poolparty. Também pode seguir.
entendeu? Lá tem todas as informações de festa de todo o Brasil que está acontecendo, porque eu falo assim, não é porque eu faço festa que eu não vou divulgar as outras festas. Sim. Eu faço festa, eu adoro divulgar as outras festas e dar dicas de festa para os meus amigos e seguidores. Então aí eu vou dar uma apimentada. Então as outras festas divulgam a tua festa ou existe ainda uma rixa? Existe. Existe, na realidade existe. Ele está como assim qualquer outro ambiente. Aquela assim, quer te copiar. Entendi. Acha que você está fazendo uma festa, acha que você já está ganhando dinheiro, porque quem faz festa se ganha muito, na realidade. A gente faz festa por gosto. Sim, sim. Entendeu? Para trazer o pessoal e fazer com que o pessoal passe o final de semana gostoso. Aí aquela pessoa, ela não quer fazer algo a mais. Ela quer copiar você no que você está fazendo. Então, mas, infelizmente, existe pessoas nesse meio que ainda tem esse tipo de cabeça e mentalidade. Entendi. Que eu acho que Deus, eu falo assim, que Deus é tão grande comigo e tão bom para todos que nunca desampara ninguém. Mas faça o seu, não olhe o que a pessoa tem. E a lotação máxima da tua festa? Ah, é boa. Mas sabe o que é? É, em média de quanto? 1.000 pessoas por aí? Ainda não, mas eu chego lá. Mas o bom da festa do Paulo... Mas é muita ainda gente. Ainda não, mas eu chego lá. O bom da festa do Paulo que é o seguinte, que assim, podem ter 1.000 festas por aí, mas o público da Big Bear, por par, é fiel. Ah, entendi. O Paulo fez a festa, você pode ver, tá sempre o mesmo público, porque é um lugar que, de respeito, sabe, de família. Então, assim, as pessoas adoram, então... Ele tem já um público fiel da festa dele. Entendi. Agora, pra gente finalizar, eu tenho uma última pergunta pra vocês. O Bear é obrigatório ter barba? É obrigatório? Se não tiver barba, não é Bear? Não. Não é obrigatório. Não. Não. Tá, o Bear, se ele quer ser lisinho no rosto, ele pode ser. Entendeu? Não. Tem problema algum. Nesse mundo, qual a maior felicidade que vocês encontraram, Wilson? Ah, eu acho que é ter pessoas que você se identifica, que você se torna amigos de verdade. Eu acho que tem uma experiência de ambientes, de lugares que é bastante variado. Eu acho que é importante. A família é uma coisa muito presente, né? Que é uma coisa que... Tá dentro da gente, ela é a base, né? Sempre a nossa base. Entendi. Então eu acho que tem uma experiência de vivência muito grande. A maior felicidade, Cacá? É. A maior felicidade minha, é minha ou geral? Sua. Minha? Ah, é ter meus amigos, com todos os arrancabos. Espetadinha. Mas é ter família, ter amigos, ter emprego, ter saúde. Você entendeu? Então essa é a maior felicidade minha. E sobre a barba, é o meu estilo. Cada um tem um estilo. Cada um, Bear, tem o seu estilo. O meu tem o meu, que é a minha barba, que eu amo, que eu não... Hoje não adianta, não consigo. Minha mãe fala, meu, tira essa barba. As pessoas mandam um inbox, tira essa barba. Raspa o cabelo, você vai ficar mais novo, mais bonito. Eu falei, não, eu já sou lindo, porque eu tenho autoestima. Entendi. Quando eu assumi o meu mundo, que é meu mundo, Bear, a minha autoestima dobrou. Maravilha. Que eu me encontrei. E essa foi a importância do nosso tema de hoje, essa questão da autoestima e da questão da aceitação. Espero que a gente tenha esclarecido para vocês o que é o mundo Bear. Meninos, muito obrigadas. Mas antes de terminar, eu tenho que dizer que eu amo cada um de vocês, eu aprendi a admirar cada um de vocês. Cacá, como sempre, um grande querido amigo, um amor assim incondicional que eu tenho por você. Paulinho, que através de Cacá eu conheci e quero também levar para o resto da vida. Foi muito bom conhecer melhor esse mundo Bear de vocês, que é tão incrível e que também está no meu mundo, né? E o Wilson, muito obrigada, que veio através desses meninos, né? E me trouxe até aqui a sua casa, e você é tão querido. Um beijo. Amo vocês. E não esqueçam de seguir a gente nas redes sociais. Lisa Gomes Repórter, blog da Lisa no Instagram. E também o nosso site, www.lisalevesolta.com.br. Notícias dos famosos, blogdalisa.com.br. Cacá, rede social. O meu Instagram é cacsuper.
K-A-K-Y, super. Contratem Kaká, ele é um ótimo maquiador. Qual a rede social de Bem, novo? Bem, já falei gente. O meu. Só tenho que agradecer a você, Elisa, obrigada. Pela oportunidade de estar falando um pouquinho só do Mundo Bear. Tem muito mais coisa, pessoal. Vamos assinar, vamos lá. Entrar no YouTube, Elisa Leve Solta, tá? Obrigada. Conto com vocês, viu? Obrigada. Wilson, tem rede social? Não, na verdade, eu não tenho, não, mas... Tipo, deslocado do mundo, mas danadinho, né? Tem a gente é a rede social dele. Tem, ele tem. Não, Wilson, tudo bem, Wilson. A gente pelo. Você é totalmente deslocado do mundo virtual, mas também assediado, tá isso. Ótimo. Igual, choquinho. Beijo, gente. Tchau.